Tem uns profissionais que fazem esse tipo de coisa. Eu sou qualificado para isso. Quer ajuda para dar o nó? Não, não, pode deixar. Eu só. Talvez. Prontinho. Eu sabia que ia consertar minha cabeça um dia. Não tá perfeita, mas dá pro gasto. Valeu. Ah, vem cá, eu sei que não me perguntou, mas eu acho que esse caso com a Palmer, seja lá o que venha a decidir, é um passo na direção certa. Então não se sinta culpado. Tá. Eu me senti culpado jamais. Tudo bem você ser feliz. Obrigado. Valeu, detetive. Eu não conseguiria vir se não tivesse me empurrado literalmente dentro do carro. Eu vou ficar te empurrando até a sala de matrícula. Mas ei, você e sua mãe vão ficar bem? Não nesse exato momento. Acho que ela pensou que estava fazendo o que era melhor para mim. E acabou exagerando. Nunca tinha pensado na parte acadêmica de uma bolsa universitária. É, mas a minha vida ficou sendo ótima sem o futebol. A sua também será. What happened to your t-